1964. 2017. 1932. Existe um passado que se recusa a ser passado. Enquanto fala-se em iminência de futuro. O futuro, sempre iminente, sempre preso ao presente. E este sempre exausto de passado, saudosos da promessa de futuro, nós não temos respostas e encontramos conforto na espera. E estamos sempre no agora, inventando memória. Saudosos de futuro, esperamos no agora. Inventando memória, saudosos de futuro, esperamos no agora. Inventando memória, saudosos de futuro, esperamos no agora. Inventando memória, saudosos de futuro, esperamos no agora. Que vergonha buscar o sensacionalismo em cima de algumas pessoas que perderão as suas vidas por ocasião aí da possível contaminação do vírus. Quando o Brasil chegou aos 74 mil mortos oficiais pela Covid, o número real de corpos já poderia facilmente ter passado dos 100 mil. Quando os mortos oficiais alcançaram os 100 mil, o número real de contágios poderia ser 12 a 16 vezes maior. Desde o começo, nunca houve testes para todos, nem leitos. Também não houve despedida. Esse vírus, a gente vai ficar livre dele um dia. Agora não podemos, lá na frente, deixar um país de miseráveis, de desempregados. Então, paz, tranquilidade para quem tem fé. A paz do céu está conosco, acredita em Deus. Ele não está preocupado porque ele tem médico bom. Ele tem hospital bom. Ele tem remédio, tem dinheiro. A única coisa que eu tenho para me consolar agora é Deus. Não tenho mais meu marido, não tenho mais nada comigo. Eu só tenho Deus, só. Bendito e louvado seja a três pessoas de Deus. Bendito seja a causa que seu marinho nasceu. A casa que ele nasceu, um grande abrigo tinha. Depois que ele nasceu, por contar esta história. Duas retas paralelas que dividem a cidade como se fossem os trilhos de um trem. 1932. Não posso fazer ideia de que cheiro tinha a cidade de Fortaleza naquela época. As fotografias não são capazes de trazer à tona esse tipo de recordação. E tenho para mim, até mesmo as imagens recebem a edição romântica de um tempo que não volta mais. Às vezes, imagino que a fortaleza aformoseada pela bela época daquele período tinha, na verdade, o odor das ruas de terra batida. Afinal, quem vê passeio público não vê Praça dos Mártires. Mas 32 foi um ano de grandes mudanças. A grande seca logo chegou ao sertão e transformou famílias inteirinhas de pobres sertanejos em pobres retirantes. Estão dizendo que lá na capital o governo dá tudo o que falta aqui. É água, comida, parece que até emprego o povo lá tá dando. Eu não aguento mais a secura do jeito aqui. Se lá tem oportunidade, então é pra lá que a gente vai. Na espiral do tempo, a história teima em repetir o enredo, embora pareça variar as personagens. Nos currais do governo, havia o discurso humanista de auxílio aos retirantes.
divulgado pela elite fortalezense. 73.918. Esse foi o número oficial de concentrados. Alvos do descaso, da fome e de doenças, a quantidade de mortos jamais foi contabilizada, embora caíssem nas valas 8, 9, 10 corpos por dia. Os sertanejos que ficaram na capital após terem saído de suas terras e sobrevivido aos campos, ergueram morada às beiras dos trilhos e nos arredores dos currais. A essa altura, já haviam erguido boa parte dos edifícios da então Fortaleza Nobre. A elite continuaria especulando sobre suas moradas e não se limitaria aos trilhos. Porque esses números não vão impedir a gente de entrar nas nossas casas. Tudo aqui tem dono. Ninguém sai daqui! anos, vai fazer no dia 9 de dezembro agora de 2020. Bodas de prata, muito feliz por ter vindo do São João do Palarco para cá. Eu vim para cá numa necessidade muito grande. Rezava muito e até hoje eu faço questão de dizer que foi através do texto da misericórdia, misericórdia do Senhor, que eu rezava todo dia 3 horas da tarde, que Deus me mostrou a graça de eu ir procurar o padre e o pároco lá da igreja do São João do Tauape, padre Fernando Cabral, até hoje é o mesmo. E foi o padre Cabral, quando eu contei minha história, que ele se emocionou, né? Ele ficou muito tocado. Aí ele disse, procure os Vicentinos. A vila, ela não pode ser vendida. Por quê? Ela é uma ZEIS, uma zona especial de interesse social. Ela, nesse lugar aqui, não pode ser construído apartamento. Só pode ser construído moradia popular, né? E nós tivemos administradores aqui, vários, nesses 25 anos, que bolaram planos mirabolantes para nos tirar daqui. O pior foi o de 2016, né? Porque veio com muita violência, né? Ao todo, eram 45 casas. 9 foram negociadas, atualmente 36 famílias. A cada dia que passa, o capitalismo quer vencer, né, todos os direitos que as pessoas têm à cidade, né? Porque a cidade ela não é feita só para os ricos, a cidade é feita para todo mundo. Todo mundo tem direito de ter uma moradia digna. Porque muita gente que é pobre tem uma história de dizer assim, pobre brigar com rico é só para perder. Eu não concordo. Eu acho que a gente tem que brigar mesmo. Se a gente não tivesse brigado aqui para ficar na vila, a vila não estava mais no canto, não. Aqui já tinham sido construídas duas torres, caríssimas, belíssimas. Estava muito, tudo habitado, né? O pessoal faturando e a gente morrendo de sofrer, já idosos, todas as dificuldades num bairro distante, com difícil acesso para tudo. De outubro são 4 anos de permanência, de vitória, né? Que ninguém na vida, nessa cidade, imaginou que a gente conseguisse ficar aqui esses 4 anos. A luta continua. É realmente engraçado como a arte tem o poder de criar o mundo. Lembro da empolgação que foi ter feito a minha inscrição e passado no CPBT. Foi justamente em 2016, ano de muita turbulência política e social. Iniciamos com uma grande turma em que era fácil se perder lá dentro. A sala Nadir Papsaboia, o anexo Sena, o próprio TJA. O teatro, através do CPBT, é político. É um laboratório para a vida. Os olhos do ator não são somente um reflexo da sociedade, mas são olhos criados em um eterno processo de formação contínua. Se a gente apresentou 10 vezes, ou 9, ou 20, ou 15, deveria ter sido, seria um espetáculo a ser apresentado mais vezes. E que muita gente teria que ver esse espetáculo. Por que nós estamos, vocês estão fazendo esse projeto? Falando de isolamento, falando de confinamento,
né? Por conta do coronavírus, por conta desse vírus que está aí, que está assolando o mundo. E que a gente tem um governo, um presidente que não estimula nada, pelo contrário, ele desestimula. Enfim, é tão louco. Eu espero que em 2022 nós possamos tirar esse presidente que está aí. Espero que haja logo uma vacina contra essa história e que essa vacina nos traga esse ânimo para que a gente possa voltar. Aí eu venho aqui nessa sala, esse teatro aberto, onde as pessoas da praça entram, onde artistas circulam, e nós estamos nesse momento tudo fechado, as portas fechadas. Eu fico até um pouco travada e digo, meu Deus, quando é que nós vamos retornar? A gente tem que arregaçar as mangas e lutar pela causa da arte, pela causa do teatro, pela causa do artista, enfim. O momento é de luta, entende? O momento é de luta. Porque nós estamos confinados. Nós estamos isolados, nós estamos distantes, nós estamos nesse lugar da história onde vocês falaram de 32, entende? Estamos assim. Mas aí eu quero, sabe? É isso. Recebido em 11 de setembro de 1957, às 10 horas da manhã. Respondido em 12 de setembro de 1957, às 22h30. Meu querido Vladimir, quanta saudade! Essa carta é muito anterior à era do WhatsApp, mas parece-me que aspirante Vladimir Farias, já naquela época, gostava de manter um certo controle sobre a visualização de suas correspondências. Como sabes, esta é a segunda vez que lhe escrevo. Entretanto, ainda não obtive resposta. O que me leva a isso é a quase felicidade que sinto em estar na praia de Iracema, onde tantas recordações me traz. Nas suas andanças pela cidade, Anderson encontrou o documento de 6 décadas intacto, repousando tranquilo em meio a escombros e lixo. Escombros, talvez, parecidos com os da Vila Vicentina da Estância. Eu queria tanto, tanto mesmo que neste momento você estivesse aqui ao meu lado, nesta sacada, onde eu estou só, olhando para o mar, com o vento frio a bater em meu rosto e sendo iluminada exclusivamente pela lua. Mais do que o disparador da criação das primeiras personagens de 32, a carta era uma máquina do tempo. Nos ensinou que as coisas passam, dão lugar umas às outras, se sucedendo no tempo e espaço. Percebemos que em nossas mãos ela voltava às suas origens. A numeração atualmente inexistente remete à exata localização dos anexos do Teatro José de Alencar, prédio inaugurado em 1991, na mesma rua 24 de maio. Querido Muriçoca, saudades. Querida Nadi Papissaboia, saudades. Querido Mestre Boca Rica, saudades. Querida Bailarina Fantasma, saudades. Querido Teatro José de Alencar, saudade. É no aqui e agora que imaginamos e sonhamos o futuro de dias melhores. E para nós, é na arte que criamos vida. Fazemos e criamos para nos realizar enquanto humanos, ou mesmo
para não morrer de tédio. Seja no teatro, no palco, nas ruas ou nas telas. A importância da arte é resistir e transformar.